senhores, eu conheço a razão de estarem aqui reunidos. Estou pronto para lhes contar minha história, como o Dr. Mahandi me pediu. Durante muito tempo, ele julgou-me louco. Hoje duvida. Não demore e saberão que tenho um espírito são, lúcido e perspicaz, exatamente como os senhores. Infelizmente, creio, para mim, para os senhores e para a humanidade. Mas desejo começar pelos simples fatos. Bem, eu tenho 42 anos, não sou casado, possuo fortuna suficiente para viver com algum luxo. Morava em uma pequena propriedade às margens do Sena, em Bissard, perto de Rouen. Eu adoro caçar e pescar. Tinha atrás de mim, acima dos grandes rochedos que dominavam minha casa, uma das mais belas florestas da França, a Romer, e à minha frente um dos mais belos rios do mundo. Minha casa é grande, linda, antiga, pintada de branco por fora. Está cercada por um jardim grande de árvores magníficas que sobe até a floresta, escalando os enormes rochedos dos quais comentei com os senhores. Minha criadagem compõe-se, ou melhor, compunha-se de um cocheiro, um jardineiro, uma cozinheira, um camareiro e uma roupeira, que era ao mesmo tempo uma espécie de despenseira. Todas essas pessoas moravam em minha casa havia 10 ou 16 anos. Conheciam-me, conheciam a residência, a região, enfim, o ambiente que me rodeava. Eram bons e tranquilos servidores. Isso interessa para o que vou lhes dizer. Bem, acrescento que o Sena, que se estende ao longo do meu jardim, é navegável até Rouen. Todos os dias via passar grandes navios à vela ou a vapor, egressos de todos os cantos do mundo. Contudo, há um ano, no outono passado, vi-me subitamente atacado por estranhas e inexplicáveis indisposições. Primeiro, algo como uma inquietação nervosa me mantinha acordado durante noites inteiras. Uma excitação tal que o menor ruído me provocava sobressaltos. Meu humor azedou-se. Tinha cóleras súbitas. Chamei um médico, que me receitou o brometo de potássio e duchas. Comecei, então, a aplicar-me duchas pela manhã. À noite, tomava o brometo. Logo, recomecei a dormir, mas com um sono ainda mais terrível que a insônia. Mal me deitava, fechava os olhos e desaparecia. Sim, meus senhores, eu caía no nada. No nada absoluto. Uma morte de todo ser, da qual era bruscamente arrancado pela terrível sensação de um peso esmagador sobre meu peito e uma boca sobre a minha que bebia minha vida por entre os lábios. Ah, esses sobressaltos. Eu não conheço nada mais horrível. Imaginem, senhores. Imaginem um homem que dorme, a quem tentam assassinar e que desperta com uma faca na garganta e agoniza, coberto de sangue, e não pode respirar, e vai morrer, e nada compreende. Aí está. Eu emagrecia de uma forma inquietante, contínua. Subitamente, percebi que meu cocheiro, que era muito gordo, começava a emagrecer como eu. Perguntei-lhe: "O que você tem, Jean? Está doente?" "Acho que peguei a mesma doença que o senhor. Minhas noites têm arruinado os meus dias." Ele respondeu-me. Pensei então que havia uma epidemia na casa, devido à proximidade do rio. Estava a ponto de me afastar por 3 meses, embora estivéssemos em plena temporada de caça, quando um pequeno fato conduziu-me a uma cadeia de descobertas inverossímeis, inacreditáveis e apavorantes. Assim, eu decidi ficar. Uma noite, tendo sede, bebi meio copo d'água e notei que a jarra, colocada sobre a cômoda, estava cheia até a tampa de cristal. Durante a noite, tive um desses sonhos terríveis, dos quais já comentei com os senhores. Angustiado, acendi uma vela e, quando quis beber de novo,
percebi, estupefato, que a jarra estava vazia. Eu não podia acreditar nos meus olhos. Ou tinham entrado no meu quarto, ou eu era sonâmbulo. Na noite seguinte, quis fazer a mesma prova. Fechei minha porta-chave para estar certo de que ninguém entraria em minha habitação. Adormeci e acordei, como todas as noites. Tinham bebido toda a água, que observara 2 horas antes. Quem bebera? Eu, sem dúvida, estava certo, absolutamente certo, de não ter feito um só movimento durante meu sono profundo e doloroso. Então, recorri a estratagemas para me convencer de que não realizava atos inconscientes. Uma noite, coloquei ao lado da jarra, uma garrafa de vinho Bordeaux, uma xícara de leite, que detesto, e bolo de chocolate, que adoro. O vinho e os bolos permaneceram intactos. O leite e a água desapareceram. Substituí, então, todas as noites, as bebidas e os alimentos. Nunca tocaram nas coisas sólidas, compactas e, em matéria de líquidos, só beberam leite fresco e, principalmente, água. Mas eu conservava na alma a dúvida dilacerante. Não seria eu que me levantava sem ter consciência disso e bebia até as coisas que detestava? Os sentidos entorpecidos pelo sono sonambúlico podiam ter sido modificados, ter perdido suas repugnâncias habituais e adquirido gostos diferentes? Utilizei, então, um novo artifício contra mim mesmo. Envolvi todos os objetos que deveria infalivelmente tocar com ataduras de musselina branca e cobri-os ainda com guardanapos de cambraia. Depois, na hora de me deitar, esfreguei as mãos, os lábios e o bigode com grafite. Ao despertar, todos os objetos tinham permanecido imaculados, se bem que tivessem sido tocados, pois o guardanapo não estava como colocara. Além disso, tinham bebido água e leite. Ora, nem a porta trancada com fecho de segurança, nem as janelas fechadas com cadeado podiam ter deixado entrar alguém. A essa altura, fiz a mim mesma a terrível pergunta. Quem é que estava todas as noites junto a mim? O que os senhores dizem sobre isso? Hã? Sinto, senhores, que estou lhes contando tudo muito depressa. O quê? Estão a sorrir? Já tenho uma opinião formada? É claro, dirão. É um louco. Pois bem, eu deveria descrever-lhes longamente esta emoção de um homem que, trancado em casa, são de espírito, olha, através do vidro da jarra, um pouco d'água desaparecida enquanto dormia. Deveria fazê-los compreender essa tortura renovada todas as noites e todas as manhãs, esse invencível sono e esse despertar ainda mais terrível. Não, mas continuo. De súbito, o prodígio cessou. Não tocava mais em qualquer coisa que havia no meu quarto. Tudo terminara, sentia-me melhor. Recuperava a alegria quando soube que um dos meus vizinhos, o Sr. Legit, se encontrava no mesmo estado em que eu estivera. Voltei a acreditar na existência de uma epidemia de febre na região. O meu cocheiro deixara-me havia um mês, bastante doente. O inverno passara, começava a primavera. Uma manhã, entretanto, quando eu passeava junto do canteiro das roseiras, eu vi nitidamente, bem perto de mim, o caule de uma das belas rosas quebrar-se, como se uma mão invisível a tivesse colhido. Em seguida, a flor desenhou a curva que teria um braço ao levá-la à boca e ficou suspensa no ar, sozinha, imóvel, assustadora, a 3 passos dos meus olhos. Desvairado, lancei-me sobre ela para agarrá-la. Nada encontrei. Ela havia desaparecido. Imediatamente fui tomado de cólera contra mim mesmo. Não se admite que um homem sensato e sério tenha semelhantes alucinações.
Mas seria realmente uma alucinação? Eu procurei o caule. Logo encontrei no arbusto recém-quebrado, entre as duas outras rosas que ficaram no ramo. Porque vira perfeitamente que eram três. Voltei para casa com o espírito perturbado. Meus senhores, ouçam-me. Eu estou calmo. Eu não acreditava no sobrenatural. Ainda hoje não acredito. Mas a partir desse instante, fiquei certo. Certo do dia como da noite. De que existia, perto de mim, um ser invisível. Que me perseguia, que me deixara e que agora retornara. Algum tempo depois eu tive a prova disso. Para começar, surgiam todos os dias entre os criados discussões por causas aparentemente fúteis. Mas a partir de então, cheias de sentido para mim. Um copo, um belo copo de Veneza, quebrou-se sozinho, em pleno dia, no armário da sala de jantar. O camareiro acusou a cozinheira, que acusou a roupeira, que acusou nem sei quem. Portas que tinham sido fechadas à noite estavam abertas pela manhã. Roubavam leite todas as noites na copa. O que era? De que natureza? Uma curiosidade nervosa, um misto de cólera e terror, mantinha-me dia e noite em um estado de agitação extrema. Mas a casa voltou a tornar-se calma. Recomeçava a pensar que se tratavam de sonhos quando aconteceu algo ainda mais surpreendente. Era 20 de julho, às 9 horas da noite. Fazia muito calor, deixara a janela completamente aberta e o candeeiro aceso sobre a mesa, iluminando um volume de Musset, aberto no Idemai. Depois, estendera-me em uma grande poltrona, onde adormeci. Tendo dormido cerca de 40 minutos, eu abri os olhos, sem fazer movimento. Despertado, não sei que emoção, confusa e estranha. A princípio nada vi. Depois, de repente, pareceu-me que uma página do livro acabara de virar-se sozinha. Nenhuma corrente de ar entrara pela janela. Eu fiquei surpreso e esperei. Esperei uns 40 minutos, mais ou menos, depois, eu vi. Eu vi, sim, eu vi, meus senhores, com os meus próprios olhos. Outra página erguer-se e pousar sobre a precedente, como se um dedo a tivesse folheado. A poltrona parecia vazia, mas compreendi que ele estava ali. Ele estava ali. Eu atravessei o quarto em um salto para apanhá-lo, para tocá-lo, agarrá-lo, se isso fosse possível. Mas a poltrona, que antes que eu alcançasse, virou-se como se alguém tivesse fugido diante de mim. O candeeiro caiu e apagou-se, quebrando o vidro, e a janela foi bruscamente empurrada, como se uma malfeitora tivesse agarrado a fugir. A janela foi bater com o fecho. Ah. Corri para a campainha e chamei meu camareiro. Quando ele apareceu, disse-lhe: derrubei e quebrei tudo, arranje-me luz. Naquela noite não dormi mais. E, no entanto, podia ter sido, mais uma vez, vítima de uma ilusão. Pela manhã, os sentidos permaneceram confusos. Não seria eu quem tinha derrubado a poltrona e a luz ao precipitar-me feito louco? Não. Sabia-o, a ponto de não duvidar nem por um segundo. E, entretanto, queria acreditar nisso. Esperem, O ser, como o chamarei? O invisível? Não, isso não basta. Batizei-o de Orla. Por quê? Não sei. E o Orla não me deixava mais. Dia e noite tinha a sensação, a certeza da presença desse vizinho inacessível. E a convicção de que se apoderara da minha vida, hora após hora, minuto a minuto. A impossibilidade de vê-lo exasperava-me. E acendia todas as luzes do meu quarto, como se quisesse descobri-lo nessa claridade. Finalmente eu o vi. Senhores, eu o vi. Os senhores não acreditam em mim, mas eu o vi. Estava sentado diante de um livro qualquer, sem ler, apenas espreitando, com meus órgãos super excitados, espiando aquele que sentia perto de mim.
Ele estava lá, era certo. Mas onde? O que fazia? Como atingi-lo? Diante de mim havia uma velha cama de carvalho com colunas. À direita, a lareira. À esquerda, a porta que fechara cuidadosamente. Atrás de mim, um armário muito alto com espelho, que me servia todos os dias para me barbear e me vestir, e onde tinha o hábito de me olhar por inteiro. Fingia então estar lendo para enganá-lo, pois ele também me espiava. E de súbito eu o senti. Tive a certeza que ele lia por cima do meu ombro, de que ele estava ali, roçando minha orelha. Levantei-me virando tão depressa que quase caí. Pois bem, enxergava-se como se fosse dia. E eu não me vi no espelho. Ele estava vazio, claro, cheio de luz. Mas minha imagem não estava lá. E eu estava diante dele. Via de alto a baixo. O grande vidro límpido. Olhava para aquilo com um olhar alucinado, não ousando avançar, sentindo que ele estava entre nós e que me escaparia de novo, mas que seu corpo imperceptível havia absorvido meu reflexo. Como tive medo. Depois comecei a avistar-me em uma névoa no fundo do espelho, em uma névoa como através de uma toalha d'água. Parecia-me que essa água deslizava da esquerda para a direita lentamente, tornando minha imagem mais precisa a cada segundo. Era como o fim de um eclipse. O que me ocultava parecia não possuir contornos claramente definidos, mas uma espécie de transparência opaca que ia clareando pouco a pouco. Pude, enfim, distinguir-me completamente, assim como faço todos os dias ao olhar-me. Eu o avistara. Ficou-me o terror daquela visão que ainda hoje me faz estarrecer. No dia seguinte, vim até aqui, onde pedi que me guardassem. E aqui finalizo, meus senhores. Dr. Mahand, após ter duvidado durante muito tempo, decidiu-se sozinho fazer uma viagem até a minha terra. Atualmente, 3 dos meus vizinhos estão com a doença que eu tive. E o Dr. Mahant confirma. Portanto, senhores, estamos falando de um ser. Um ser novo. Que, sem dúvida, logo se multiplicará. Assim como nós nos multiplicamos. Esse ser novo acaba de surgir sobre a Terra. Sorriem. Por quê? Porque este ser permanece invisível. Ao nosso olho, meus senhores, não podemos vê-lo. Mas o nosso olho é um órgão tão elementar que mal consegue distinguir o que é indispensável à nossa existência. O que é muito pequeno escapa-lhe. O que é muito grande escapa-lhe. O que é muito afastado escapa-lhe. Ignora os milhares de pequenos animais que vivem em uma poça d'água. Ignora os habitantes, as plantas, o sol e as estrelas vizinhas. Nem sequer vê o transparente. Coloquem à sua frente um espelho sem aço. Ele não distinguirá e nos lançará contra ele, como o pássaro que, preso numa casa, vai de encontro aos vidros. Portanto, ele não vê os corpos sólidos e transparentes que todavia existem. Não vê o ar do qual nos alimentamos, não vê o vento, a maior força da natureza, que derruba homens, abate os edifícios, desenraiza as árvores, faz o mar erguer-se em montanhas d'água e desmoronam falésias de granito. O que há de espantoso em que não veja um novo corpo, do qual falta apenas a propriedade de deter os raios luminosos? Enxerga a eletricidade? Pois é, no entanto, ela existe. Este ser, que chamei de Orla, também existe. Quem é? Meus senhores, é aquele que a Terra espera depois do homem. Aquele que vem nos destronar e talvez alimentar-se de nós, como nos alimentamos dos bois, dos javalis. Há séculos ele é pressentido, temido e anunciado. O medo do invisível sempre perseguiu os nossos pais. Ele chegou. Todas as lendas de fadas, gnomos e vagabundos do ar, imperceptíveis e maléficos, era dele que falavam.
Era ele que o homem inquieto e trêmulo já pressentia. E tudo que os senhores mesmos fazem há alguns anos, aquilo que chamam de hipnotismo, sugestão, magnetismo, é ele quem profetizam. Digo-lhes, ele chegou. Ele próprio vagueia, inquieto, como os primeiros homens, ignorando ainda a sua força e poder, que muito em breve a conhecerá. E aqui está, meus senhores, para terminar, um fragmento de jornal que chegou às minhas mãos e que vem do Rio de Janeiro. Eu leio. Uma espécie de epidemia de loucura parece alastrar-se há algum tempo na província de São Paulo. Os habitantes de várias aldeias fugiram, abandonando suas terras e suas casas, dizendo-se perseguidos e devorados por vampiros invisíveis, que se alimentam da sua respiração durante o sono e que, além disso, só beberiam água e, às vezes, leite. Acrescento. Alguns dias antes do primeiro ataque do mal, do qual quase morri, lembro-me perfeitamente de ter visto uma grande galera brasileira com bandeira desfraldada. Disse-lhes que minha casa está situada à beira da água, inteiramente branca. Ele estava escondido nesse barco, sem dúvida. Nada mais tenho a acrescentar, meus senhores. Primeira versão do conto de 1886, publicada em 1887. Audiolivro, voz, gravação, edição e mixagem, Cláudio Costaval. Estúdio de gravação, El Sonido. Trilha sonora original, Cláudio Costaval e Eduardo Fonseca. Músicos, Eduardo Fonseca, viola da gamba, teclado, Cláudio Costaval, baixo, Wesley Soares, guitarra, Gustavo Rocha, bateria. Estúdio de gravação, Estúdio Lero. Técnico de gravação e mixagem, Vissulana. Efeitos sonoros, André Machado Zenobi. Belo Horizonte, outubro de 2016.